E aí galerinha, beleza? Hoje eu vou fazer um vídeo de Chicken memes. Sim galera, eu vou fazer vídeo de memes. Esse aplicativo aqui eu uso pra fazer memes, tá? Se quiser eu mostro como colocar memes. Enfim, vamos jogar Chicken Gun. Mas vai demorar, tá? Pra colocar os memes. Vai dar trabalho. Eu não sei porque esses gravadores de tela ficou instalando só pra ver, meu. Vamos jogar um duelo. O que tá sendo mais bom é a Mobizen e o X-Record. Mas tá mais bom é o X-Record, tá? Não, vamos lá. Deixa eu ver se a internet tá boa. Não, tá não. Tá. Cheguei. Cheguei aqui e... Oxi. Oi.
Então acho que vou parar. Falha. Já sei os mofos.